80 Aruvilhas, Maurão. Joaquina Gama Fernanda. 13 arroba, Maurão. Que saiu, fugiu o áudio, Maurão. Desculpa aí. Ah, não, que isso. Novilhada boa, rapaz. Do lote, Maurão, de 0 a 2 dente. É, um parceiraço aí, agradecer todo o empenho, o trabalho e o resultado aí da família Bernanda, Rogério Bernanda, que nos prestigiou aí, que esse gado aí, top. 80 Aruvilhas, 13 arroba. É, um grande trabalho que vem sempre fazendo do lado do frigorífico, em torno de 14, 15 quilômetros aí. Então, assim, é um fornecedor nato, sempre abateu conosco, JBS, carteirinha fechada aí, 100% conosco, hein, Mauro? Então, assim, agradecer todo o trabalho, o empenho, e nos distribuiu essa carne para nós consumidores finais, né, Mauro? É verdade, um abraço para a família Gamba Berlanda, particularmente a Joacira, isso, o gado foi batido no nome de Joacira, da estância Cascata 2, próprio município de Alta Floresta, 15 km ali do frigorífico. Pessoal que produziu essa novilhada top, cabeceira, novinha, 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 né? 0, 2 dentes, no máximo aí acima de 13 arrobas. Bacana, legal. E falando em Nelore, falando em novilhas, é uma das categorias, né? Dessa etapa, 25º ano do circuito Nelore, que vai acontecer, se eu não me engano, em setembro aí em Alta Floresta. É isso, Bruno? É isso mesmo. Aproveitando aí a participação no programa, convidar todos os produtores da região aí, Alta Floresta, Carlinda, Paranaíta, enfim, toda a região que atende a nossa originação aqui da unidade Alta Floresta, dia 28 de setembro acontecerá a etapa do circuito Nelore. Então, já tem pessoal reservando as vagas, corre, aproveitem. É um circuito sadio, é uma competição entre fazendas, isso aí para mostrar o trabalho, o planejamento que cada um faz, né? De dentro para fora, para mostrar com qualidade e a certeza que vai colher bons frutos, né, Maurão? É verdade, Brunão. Obrigado pelas informações, pelo registro, amigão. Forte abraço para você. Até a próxima.